aí, pra começar. Tem uma canal pra falar com você. Paulo, eu tava com 11. Preciso te explicar algumas coisas que você ainda não sabe. Explicar o quê? Que eu passei por vários problemas, né? Mas hoje eu tô recuperado. Pode comer, mãe, que tá queimando de queimar os beijos. Quer? Eu gosto de comida quente assim pra queimar os beijos. Tem dor. Depois de comer, pra queimar. Obrigada.